I've been looking for you now and then. Someone just like you, who can make me feel the way you do. Bom dia, bom dia, bom dia. Começando mais um dia aqui em Ilha Grande. Hoje a gente vai fazer o passeio de Lopes Mendes. E aqui é de Espuna hoje. Junto com a Marina Tour, R$40 por pessoa, tá? We only need each other, baby, you know we're the same. Let's run, run away. All I need is you, now and always. You and me, you and me. We don't need no one else than each other. You and me, you and me. We could run, run away. Agora já na Praia do Pouso. Isso mesmo, a gente veio de Escuna fazer o passeio junto com a Marina Tour. A gente comprou, né, o passeio lá na Marina Tour pra fazer a Praia do Lopes Mendes. Mas pra chegar na Praia do Lopes Mendes a gente tem que vir até a Praia do Pouso. E acabamos de chegar, vou mostrar pra vocês. Agora tá boa aqui, né? Acabamos de chegar aqui. Vamos ver aqui, mostrar pra vocês a Praia do Pouso. Depois a nossa trilha até Lopes Mendes. Cara, que lugarzinho gostoso. Tá vazio, não tem ninguém. E tem passeio todos os dias aqui pra Praia do Pouso. E tem passeio todos os dias aqui pra Lopes Mendes, saindo às 10h30. 9h30, 10h30 e 11h30. Say what you feel. I don't even know if this is real. How can you like me? You're as close to perfect as anyone can be. You and me, you and me. We don't need no one else than each other. You and me, you and me. We could run. Simbora então, começar a nossa trilha, mais ou menos meia horinhas até Lopes Mendes. Então, vamos colocar aqui, ó, 11h51. Vamos ver que horas que a gente chega lá na trilha. Lembrando que eu vou devagarzinho, que eu não tenho pressa nenhuma aqui. E quero curtir a natureza também. E obviamente chegar lá na praia, ser recompensado pela trilha. Bora! If I'm the ocean, you're the rain. We only need each other, baby, you know we're the same. Em relação ao Lopes Mendes aqui, você pode vir, como eu disse, passeios, né, pra cá tem todos os dias. Mas você tem a escolha de lancha rápida ou vir de escuna. Mas o que lembra mesmo é valor. Mas caso você queira, eu vou deixar na descrição aí o link da Marina Tour. Você dá uma pesquisada com eles lá, o valor da época que você está vindo. Tá bom? Se você tiver um pouquinho de pressa, você pode vir de lancha rápida. Ou se você quer curtir mesmo a paisagem e um pouquinho mais de boa, você vem de escuna, que também é mais barato. Seis minutinhos andando, parando para tirar foto e respirar e tomar água rapidinho. Aqui a gente chegou na bifurcação da Praia de Santo Antônio e continuando reto a gente vai para a Praia do Lopes, do Lopes Mendes. Praia dos Lopes é São Paulo, tem.
Então aqui, Santo Antônio. E aqui a gente segue Lopes Mendes. Bora lá. Prontinho, já chegamos aqui no Lopes Mendes. Deu aí certo, quase certinho, 30 minutos. Então não foi muito longe assim, mas é um pouquinho cansativo pra vir. Mas nada que vá assustar não. Chegamos, porém o mar tá bem agitado. Mas dá pra curtir um pouco, aqui a praia tá... tem um movimento até bacana, na verdade. Tem bastante pessoas que vêm pra cá. Vamos curtir aqui o resto do dia. Areia branquinha, fofinha. Parece que a maré tá subindo também. Vamos ver como vai ser esse dia de praia aqui em Lopes Mendes. Então, a gente acabou de sair da praia do Lopes Mendes, porque a maré já está subindo bem, está já espantando aí os turistas da praia. Então, estamos voltando. No meio do caminho ainda estou pensando se vamos descer ali para a praia de Santo Antônio ou voltar lá para a praia do Pouso, né? Mas se você for vir para cá, de repente vem com um chinelo que ele é fechado atrás. Ou um tênis, por exemplo. Porque você pode escorregar, de repente cair, quebrar o pé. Olha aí direto. Que às vezes pode ser um pouquinho perigoso, tá bom? Principalmente se você tiver um problema de mobilidade. Não, e saindo da praia com o pé molhado. É. Impressionante, no meio do caminho aqui a gente viu um monte de... o que é? Saguizinho? É... sagui, né? Macaquinho? Um monte. Cara, impressionante. E são todos curiosos. Então, não ficou com medo do pessoal. Acho que é comum, né? Na verdade. Cara, que bicho. Eita porra! Puta abelha gigante! Se essa pega aqui, fudeu. Meu coração tá gelo. Mas se vocês passarem por aqui, não mexe com o bichinho não, só tirar foto e tudo mais, tá? Preservar a natureza também, né, seus... continuar bonitinho assim. Pronto, já chegamos aqui na Praia do Pouso, agora só a gente curtir um pouquinho aqui, o restinho da tarde, esperar a embarcação chegar. Umas 3h30 a gente vai embora. Então vamos curtir agora a Praia do Pouso um pouquinho. Thank you.
aí tivemos a surpresa de uma tartaruguinha, como vocês podem ver aí, que eu vou mostrar pra vocês o vídeo agora. Aí de ver os peixinhos, né? Não mergulhei, mas por cima do deck eu consegui ver os peixinhos. E depois a gente foi agraciado com a tartaruguinha também. Cara, que incrível. Mesmo sem sol, a água um pouquinho mais turva, né? Mais escura, deu pra ver certinho a tartaruga. Bacana demais.